Salve pessoal, tudo bem aí? Espero que sim. Estamos aqui na roça, né? Olha só o mandacaru atrás de mim. Mais uma vez, né? Floração forte aí, é sinal que alguma coisa vai vir do céu mais uma vez. Passando aqui, primeiramente, para desejar para vocês aí um feliz ano novo, né? Que vocês tenham aí muito solo coberto, né? Muita diversidade, muita densidade, muita minhoca. E muita abundância, né? É isso que a gente está buscando aqui. A falar também que eu tô um pouquinho distante aí do canal esses dias, né? Semana de muita correria. Tivemos a ilustre visita, né? Aqui do mestre Nelson Araújo aí, da Sistema Agroflorestal lá na região de Poções, referência pra gente aqui no semiárido. Também tivemos a visita aí de muita gente, né? Incluindo aí também Edson, experimentador do sertão. Parceria forte aí com a gente aqui do Sisal. E eu estive por lá, né? Participei aí. Foram 4 dias que eles passaram por aqui pela região. Eu participei de dois. Fiz muitas imagens, gravei muitos conteúdos. Então fiquem por aí que eu vou estar lançando esses conteúdos aí de forma gradual. É muita coisa, então preciso editar, arrumar tudo. E eu vou deixar para vocês também aí as imagens, né? Olha só o nosso safo como tá bonito. Olha só como tá tudo verdinho. Né? Então vou deixar as imagens para vocês aí do antes e depois, né, da nossa área aqui, nossa área que a gente vem manejando, como tava antes das chuvas e como tá agora, né? Vamos fazer 15 dias aí da primeira chuva, né? Uma resposta excelente, principalmente o nosso SAF 2, que é o nosso SAF aí que tem mais diversidade até aqui, mais velho, né? Então vou deixar as imagens aí com vocês. No mais também falar aqui do nosso SAF 3, olha só os eucaliptos manejados, né? Vocês vão ver as imagens dele aí, como ele estava também antes das chuvas. Eu manejei esses eucaliptos ainda antes de chover, né? Então eles já receberam aí todas as chuvas. E eu tô só esperando aí agora a lua baixar um pouco. A gente tá no ápice da lua cheia, então deixar a seiva descer um pouco para fazer mais manejos aqui e otimizar ainda mais, né, os nossos trabalhos aqui regenerativos. Então é isso, né? Feliz ano novo para vocês mais uma vez, tudo de bom, muita abundância. E que seja um ano sempre melhor, né? Vamos fazer com que ele seja um ano sempre melhor. Beleza, pessoal? Forte abraço. E fique aí com as imagens. Até a próxima.